Tá aqui ainda, ó. Olha onde ele tá aqui, ó. Ó. Fala, rapaziada, tranquilo? Bom, cheguei na represinha. Vou ajeitar minhas coisas ali e já vou começar a pescar. Tomar um cafezinho. Bora começar a pescar. Pescaria de traíra hoje, hein? Vamos ver se sai alguma lowboy. Bom, solzão estralando. Mas tá gelado, o ar tá gelado. Com certeza a água vai estar gelada também. Mas vamos aí. Opa, movimentou alguma coisa ali, ó. Tem que ver se é peixe ou se é bicho agora. Olha só que os porcos faz tudo aqui, ó. O bicho revira tudo, ó. Você tá louco? É porco demais. É, rapaziada, é isso aí. Vou colocar o caiaque na água. Mas eu não vou nessa lagoa, na próxima. Na outra lagoa eu coloco o caiaque na água. Essa daqui não compensa, muito pequenininha. Então não vira colocar o caiaque nela. Você viu que os arremessos, bem dizer, passa do outro lado dela lá. Né? E se eu quiser ir pro outro lado também, dá pra ir andando. Então não compensa colocar o caiaque aqui não. Vou ajeitar as coisinhas. E vou partir para outra represa. Vamos ver se dá alguma coisa. Para outra lagoinha.
Entramos. Dar uma aliviada. Rapaziada, é isso, ó. Dá pra ver tudo no fundo. Tudo. Enxergar tudo no fundo. Cachopa de abelha ali. Tô passando em cima de algum toco. E é mesmo. Outro toco. Ô, louco. Sabia que tinha tanto assim, não. Vamos ver aqui, se não for, não é pra ser. Um pouquinho mais pra dentro. Isso, lá dentro. Caramba, pegou na caída, cara. Joguei na cara dela. Joguei na cara da bicha. Opa, aqui não, caramba. Lá atrás. Jacarezinho, ó, jacarezinho. Eu vou tentar pegar ele. Vamos ver se eu pego. Tô vendo ele ainda, tô vendo. Vamos ver se ele ataca isso. Passou do lado dele, nem ele quer, rapaz. Nem se mexeu. Quer ver? Eu passei na cabeça dele mesmo. Não foi que passou perto, passou na cabeça. Filha da mãe. E ele não quis. Ó. Tô vendo ele ainda. Eu não tô acreditando nisso. Ele tá aqui ainda, ó. Olha lá onde ele tá aqui, ó. Ó. Vazou. Não, filho, volta. Boia aí de novo. Ixi, agora vazou pro outro canto.